Olá meninas e meninas, tudo bom? Estou aqui com mais uma gameplay de Smite pra vocês, nesse canal, que não tem nenhum vídeo direito. Vou jogar aqui de Dona Medusa, o jogo meio que travou, mas eu vou jogar aqui de Medusa pra vocês. Não sei jogar de Medusa muito bem, mas o importante é a skin, né? Oi galera, tudo bom? Giovanni aqui, mas não sei que gameplay é essa, mas estamos jogando Smite. É isso que é importante. Tô aqui de Medusa pra convosco pra vocês, mostrar aqui a Medusa bonita e cheirosa, com as cobras no cabelo. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty, back up the booty, I need the booty. Importante, não sei muito bem jogar de Medusa, mas o importante é skin do campeão e não campeão. Entendam isso, bota na cabeça de vocês. Estamos aqui no meu time, uma Hera bonita e cheirosa, um Kukulkan, essa cobrona aí. Tá me tirando? Ah, Horus. Horus, foca no Horus. E um Zhong Cui. Ninguém lembra do Zhong Cui, mas o importante é que ele tá no nosso time. Olha que legal. Tô ativando uns amplificador aqui, porque o amplificador é sempre importante. Eu não sei se tem gente que gosta de Smite no meu canal. Não sei se nem tem gente no meu canal, mas o importante é o vídeo, né? O importante é mostrar a skin e essas coisas aí. Ó, você pode perceber, bonita, toda cromática. E eu volto quando tiver na seleção pra gente falar mal dos campeões dos outros, tá? Galera, aqui então, voltei. Olha aqui. No outro time a gente tem um Merlin Ruivo, Merlin Brown. A gente tem um Rendon. Um reino, um corno. Tem uma Neife, uma Aracne estranha e uma Afrodite magestriz. Ela acha que ela é magestriz. Então, galera, Smite. O que é Smite? Que jogo estranho é esse? Smite é um jogo de deuses contra deuses que eu vou trazer sim pro canal, porque eu gosto de jogar esse jogo porque ele é legal. E ele é um MOBA em 3D, terceira pessoa, segunda, não sei. Não sei, faltei nessa aula. Mas é um MOBA, esse é importante. Como a gente pode perceber, galera, que o meu time não tem. Não tem lá um bom spike, o bicho tá me batendo, porque não bate no meu time, porque não bate, seu homofóbico. Só porque eu estou de Medusa? Vou pegar esses buffs, vou pegar esse aqui me bate, deixa bater mais rápido. E o importante é bater mais rápido, quando a gente tá com um bicho que bate de longe. Gente, por que que esses três bichos estão me focando? Ah, você não vai pegar, ah, você não pegou. Eu vejo alguém querendo bater no meu time, seu monstro. Ah, otário. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Sai, meu Deus do céu, que cara chato, eu acabei de morrer. 40 segundos de jogo e eu dei a primeira kill, uau. Como eu disse pra vocês, o importante não é a jogatina, o importante não é a jogabilidade, o importante é a skin. Galera, a Medusa é um caster, não sei, não sei se o povo fala caster mais, é uma palavra bem antiga. Oi, Handel, oi, Handel, oi, Handel. Ah, não, você vai morrer. Meu Deus, eu vou morrer de novo, socorro. Galera, hoje o dia não tá pra mim. Por que que tem uma aranha me batendo? Socorro. Sai, JK, Aracne, otária. Uma. Sua cobra ladrãozinha. Sua cobra ladrãozinha. Gente, tá vendo? Tá vendo? A gente dá confiança pro Kukulkan do nosso time. Ele rouba a nossa kill. Aí, agora você vem aqui pedir perdão? Nope. Não vou aceitar seu perdão, senhor Kukulkan. Não vou aceitar seu perdão. Vai roubar a kill das pessoas que você conhece. Você não me conhece só porque esse é meu time e você tem intimidade? Você não tem intimidade, Flor. Você não tem. Galera, então, voltei aqui só pra mostrar que eu matei. Acabei de matar aqui não sei quem, mas tá morto. O importante é isso. A gente pegou pontinhos. Pra quem não conhece esse modo do Smite aqui é um modo chamado Arena, que é o melhor modo do Smite. Desculpa quem nega. Mas é assim, galera. São 5 contra 5 e a gente tem que fazer os 500 pontos que tá ali do lado. Cada abate que a gente sai, que eu sou aranhofóbico. Cada abate, para de me bater, aranha. Cada abate que a gente traz, a gente ganha 5 pontinhos, ou perde, eu não tenho certeza, eu só jogo. E cada minion que a gente mata, a gente ganha um pontinho, perde, não sei, sei lá. O importante é que quem zerar primeiro ganha. Eu acho que é isso, eu não tenho certeza. Pode deixar que eu mato, eu mato. Morto. Aí, tá vendo? Uma cobra ajudando a outra. Afrodite, você tá achando que você é quem? Você tá achando que você é quem pra ficar. Aí, toma, trouxa. Toma, tá achando que eu tô sozinha? Não tô sozinha, Flor, não tô.
Gente, então, Medusa é um campeão bem legal, super gosto, e eu acho divertido jogar de Medusa, porque, sei lá, é legal. Pra perceber que no Smite, como é Deus contra Deus, tem um monte de animal, é o zoológico isso aqui. Tem a aranha, o papagaio, duas cobras, uma cobra quase morrendo de novo. Tem duas cobras, papagaio, aranha, o que que mais tem aqui? Tem um gordo, tem dois gordos, e tem um cabrito, que é o Heimdall. Morta! Morto! Eu não sabia que cabrito era predador. Gente, esse gigante aí, ele é um bicho que dá bastante, bastante ponto. E por que que o Merlin começou a chover pedra em cima de mim? Vai morrer? Morta! E tipo, ele dá bastante ponto quando a gente leva ele para outro portal. A gente também ganha pontos quando a gente leva minions pro outro portal, galera. Ai, meu Deus do céu, socorro, gente! O cabrito me matou 3 vezes, cara! O cabrito me matou 3 vezes! Nossa, cara, isso é meio triste! É esse futuro que você quer para as cobras desse país? É esse futuro? Pois eu boto aí na tela de vocês. Hashtag morte ao cabrito. Vem, aranha, vem! Você acha que você é quem? Você acha que você é quem vai pular em cima dos outros? Ah, se poupa, garota, se poupa! Nem sabe que os outros têm um poderzinho, não sabe de nada, vem subindo na teia. Aranha de novo. Ai, eu errei o auto-ataque, socorro. Já olhou para alguém e pensou o que passa na cabeça dela? Meu Deus, eu virei na hora de ultar. Ai, eu sou muito pro player. Meu Deus, eu sou muito. Não sou pro player, eu tô morrendo pro cabrito de novo. Mas que cabrito chato, senhor! Mas que cabrito chato! Ai, se a gente passa por essa porra aqui, aparecem essas duas aranhas minúsculas vim fazer coisas safadas por a gente por trás. Essas duas aranhas minúsculas. Essa aranha importante. Gente, Heimdall é chato. Heimdall, você tem que entender que o cabrito é chato. Ele tá 6-1, tá garantindo a vitória do time dele. E eu tô aqui, no meio de uma teamfight, morrendo pra 30 poder de uma vez. Ai, meu Deus, aranha. Brilhei agora, brilhei. Meu gordo, sua gordofóbica. Oi, Afrodite. Meu Deus do céu. Quem que tá? Mas que cabrito chato! Eu juro pra você que eu vou virar cabritofóbico. Ah, ou se for. Heimdall tá me dando más pressentimentos sobre os cabritos da humanidade. Ah, é o Heimdall de novo. Eu tô conversando com a aranha, não com o cabrito. Dá licença que eu não tô aí. Nossa, mas esse cara é chato. Não é legal, não vejo verdade em você, tá, senhor Heimdall? Aí você vem aqui, vem. Agora você quer me bater, senhor Merlin? Você quer me bater? Me bate, vai aí. Depois que eu chamo Ibama, a cartinha chega e eu quero ver. Só porque você é um homem branco, blonde. Vamos lá então, senhor Mini Trump. Gente, ele parece mesmo Trump, né? É quase idêntico, só não é laranja. Ai, meu Deus do céu, socorro, eu vou morrer de novo. Ai, meu Deus, alguém. Não pule em mim. Gente. O cara levando o jogo, meu Deus do céu. Como pode ser tão insuportável, senhor Heimdall? Tenha piedade. Eu sabia que a Afrodite tem uma skin da Lady Gaga? É mó engraçado. Matei dois. Pro player. Mas é chata, né? Mas é chata, Dona Neife. Mas tu é chata, hein, Dona Neife? Fica jogando essa flecha que estuna nos outros. Preconceituosa. Até ia. Até pensei em falar, nossa, vou defender, né? Mas a aranha tá tão boba aqui no meio. Gente, eu nunca vi uma aranha tão ruim igual essa. Mas esse Trump. Senhor Trump, você está totalmente enganado. Eu não sou assim. Você não precisa me bater. É só uma conversa, é só conversar amigavelmente. Morta, morta, morta. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Socorro. Socorro. Gente, olha meu cabelo. Gente, meu cabelo. As cabrinhas ficam pulando, olha que legal. Ai, eu adoro os efeitos gráficos desse jogo, vai, sem condição. Pra quem fala que Smite é ruim, pois eu vou te falar um negócio, senhora pessoa que fala que Smite é ruim.
Joga o Smite. Vai, joga um pouco o Smite. Vai que você gosta. Você fica aí falando mal do jogo sem jogar? Sou preconceituoso. Tô jogando Smite há o quê? 5 anos. Parei 3 anos porque meu computador não rodava nem o dinossauro do Google direito. Aí eu voltei a jogar Smite. O que que deu? Nossa, agora eu sou um pro player. Agora eu amo pro player. Até aprendi a falar inglês, que o jogo não tem dublagem em português. Tinha, né? Mas a empresa resolveu tirar. Morto, morto. Ah, filho da mãe. Aí eu morro? Por quê? Porque... De novo pro cabrito. Sem condição. Sem condição. A gente vai perder. A gente vai perder. Sim, ao vivo, em cores. Vamos perder. Fazer o quê? Fazer o quê? Vai perder. Gente, é muito legal que os bichos... Metade dos bichos aqui voa, né? Muito bom. Muito, muito, muito bom. Vou morrer de novo. Ai, meu Deus do céu, socorro, eu morri de novo. Ai, meu Deus. Gente, eu tô me acostumando, assim, com essa vida de falar enquanto joga. É, eu me desconcentro muito fácil, mas é muito bom. Bate, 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 bate. Nossa, mas que homem chato, senhor. Mas que homem chato. Gastei todas as minhas skills pra você sair invicto, impune. Mas que homem chato, senhor. Ave Maria. Pro player pra vocês. Pro player. Acabei de matar dois de uma vez. Gente, eu não tô tão mal. Eu tô 9/8. Tá, eu matei 9, mas eu morri 8. Ai, você morreu 8. Tô jogando profissionalmente? Não estou jogando profissionalmente. Você não tem que acusar nada. Nossa, mas que cara chato, meu Deus do céu. Nossa, cancela esse campeão do jogo. Cancela. Olha o espelho do Kukukan, todo quebrado. Caralho, ele matou? Ele fez penta? Jesus, eu falo pra vocês que renda devia ser... Oi, não! Tá vendo? Ele entrou, velho. Aquele gigante grande entrou, a gente vai perder ao vivo em cores. Importante é gameplay, importante é gameplay. Importante é skin e a game... Ai, eu me contradizendo. Importante é skin e a gameplay, galera. Se a gameplay não for boa... Para, cara! Nossa! Vamos pra... Por que você não chove no lugar que precisa chover? Mas não, vai chover aqui? Maguinho de merda! Ai, meu Deus, eu tô me divertindo demais, socorro! Para, cara! Nossa! Olha isso! Gritou na minha cara! Vocês viram aquele negócio? Era grito! Gente, só pra esclarecer, eu acho que já tava bem na cara. Eu não tô aqui pra ensinar vocês a jogar Smite. Eu tô aqui pra mostrar pra vocês que Smite é legal pra vocês jogar, porque aprender comigo vocês não vão. Eu só queria falar, não, mas eu stunei. Agora, se você não matar, a gente vai ter um sério problema. E a gente perdeu, olha que legal. Espero que vocês tenham gostado da gameplay, gostado do jogo. E sei lá, comenta aí, dá um like, dá um subscribe, dá um like, dá um favorite, essas coisas aí, essas coisas do YouTube. Coloca no sininho, espero que vocês tenham gostado de mim, da gameplay, da medusa, da cobra, das duas cobras que estavam no meu time. E como pra falar pra vocês, olha isso, 29/1/13. Nossa, eu vou até denunciar o player aqui. Nossa, eu bloqueei o cara. Não vou denunciar não, galera. Não foi nada de mal. Talvez tenha feito, mas perfeito perder o jogo em live. Espero que vocês tenham gostado. A gente pode ver essa... Nossa, é uma víbora mesmo, né, Dona Medusa? Toma, otária. Aí, ó, se congela. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like, essas coisas. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Mas é acreditado. Todo mundo que faz o mal, quem estiver fazendo esse inferno, vai ter o que merece na família deles, quem rouba a gente.